É, então você já passou mais ou menos o quadro da nacional, né? É. Havia todo um processo de conspiração para derrubar um, um presidente eleito, o João Goulart. Esse golpe, na verdade, ele já estava programado para acontecer dez anos antes. Tentaram dar o golpe em 54, dez anos, exatamente dez anos antes, tentaram dar o golpe em 54, mas o presidente da ocasião, que era o Getúlio Vargas, em 54, ele tomou uma atitude dramática e radical que evitou o golpe. Ele se matou, ele deu um tiro no coração dele, Getúlio Vargas. E isso adiou o golpe, porque a nação ficou em... em num, o Brasil inteiro, uma consternação gigantesca. Um presidente popular, que fez muito pelo povo Getúlio Vago, suicidou e deixou uma carta-testamento lindíssima. As pessoas deviam pegar na internet a carta-testamento carta, de Getúlio Vago. Ele explica por que ele se matou. tá ali a explicação. E essa carta... É uma peça histórica. Só uma então, parte. Tem lá na, em Porto Alegre, tem ela escrita lá no, impressa na Impressa lá. É, na, é. é ótimo. É, aqui nós temos a estátua de Getúlio Vargas na Praça Getúlio Vargas. Tem um trecho da carta é. ali, um trecho só. É. Bom, então houve o adiamento desse golpe. Ele se daria em 54, no auge da Guerra Fria. Ele veio acontecer. Dez anos depois, numa conspiração que foi mais bem planejada, foi primeiro em 62, dois institutos da CIA, um tal de IP e um tal de IBAD. IBAD é Instituto Brasileiro de Ação Democrática, com um H. Esse instituto tinha dinheiro dinheiro da Cia, dinheiro das grandes multinacionais e tinha o IP que era o Instituto de Pesquisas que era dirigido pelo Golbery essa turma toda então era o Instituto de Pesquisa que informava e fazia a cabeça dos empresários e esse Bad que financiava eleição de deputados e senadores do Brasil inteiro Aqui no Espírito Santo mesmo, alguns pegaram esse dinheiro para financiar ilegalmente. Então, em 62, elegeram o IBAD e o IP, elegeram mais de 200 deputados federais. Tinha 400 e poucos deputados federais, 400 e poucos. Eles elegeram metade do Congresso Nacional. Tá? Então, você já tinha ali criado uma base. E aí. O, a conspiração continuou e etc. E acabaram. É, a coisa procedeu. Tent, tentaram jogar nas quatro linhas. Deram um golpe jogando nas quatro linhas. Quase que esse, esse papo aí já é, já é conhecido, esse negócio de, das quatro linhas. Claro, é, as quatro linhas, sim. Você não pode fugir da Constituição. Você dá um golpe. Mas para isso, você tem que mentir. Aí, por exemplo, a grande mentira. Dia 31 de março, Jango estava no Rio de Janeiro. O Auro, Auro Moura de Andrade, lá, o presidente com um deputado, fez um pronunciamento lá, no, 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 dia, no dia primeiro, fez um pronunciamento lá no dia primeiro, falou assim, o presidente não está em Brasília. E eu não sei onde ele pode estar. Tá. <laughs> O, o, o mundo inteiro sabia que ele estava lá no Rio de Janeiro Que ele ia sempre ao Rio de Janeiro Onde ele está? Senhor presidente O presidente sumiu Ah, então eu vou ter que decretar vacância Aí o Daci Ribeiro, que estava na Casa Civil Correu lá e falou assim Não, deixa eu dizer Eu estou vindo aqui em nome do presidente Ele está no Rio de Janeiro Na audiência lá não, não quero saber. o que a Casa Civil. Deu por escrito, deixou por escrito lá, para não dar o pretexto. Aí decretaram. A... Porque o pessoal fica pensando que os militares entraram, meteram o pé lá na porta do Palácio do Planalto, derrubaram a porta e sentaram na cadeira do presidente. Não! Fizeram isso nas quatro linhas. Decretaram a vacância do cargo, porque se não tem presidente. O cargo está vago. Mas o mas é mentira, porque o presidente estava no Rio. Decretaram a vacância. Aí depois, o, o, qual decreto da vacância? O Jango era um vice. Ele não tinha vice. Ele próprio era o vice. Ele tinha assumido porque o Jânio IV, que era o presidente, tinha renunciado. Então, ele não tinha vice. Declarando que o fazia por causa de forças ocultas. É. é o vice. Que era o Jango, não tinha vice. O sucessor dele é o presidente do Congresso. Aí, naquele mesmo dia, o presidente do Congresso foi lá e tomou posse. Tomou posse e mandou uma emenda constitucional transformando, na hora, tudo no mesmo dia, transformando a eleição direta em indireta. A partir daquele momento, as eleições seriam indiretas. E aí? Em, duas, em menos de duas semanas, em 13 dias, no dia 13 de abril, o Castelo Branco já tinha sido eleito. Quer dizer, você cria a eleição indireta, o Congresso elege o presidente, certo? E o presidente vai tomar posse. Tudo dentro das quatro linhas. Tudo dentro das quatro linhas, entendeu? Aí estava lá o golpe instalado, lá o golpe.